Bom dia, bebê. Bom dia, bebê. Você dormiu bem? Hã? Dormiu, bebê? Estamos aqui no Intermarché. Acordamos aqui agora. Vá, conseguiram? Sim? Ah, nada. Dormimos aqui, galera, ó. Como eu mostrei pra vocês aí, ó. Bem na vaga aqui. Não sei se eu fiz certo ou errado. Se alguém souber, deixa aí nos comentários, beleza? Mas a plaquinha de P tá bem aqui em cima. Então eu não sei se só tem essas duas vagas para dormir, porque durante a noite você só consegue fazer o serviço da cassete. Esse rapaz passou aqui agora, é um espanhol, ele tava com dúvida. Eu expliquei para ele como que faz para comprar o jeton, né? Que é a moedinha que tem que ir lá na recepção para você ter o direito de pegar a água ali. Beleza? A gente agora vai dar uma limpeza no motorhome. Hoje é dia de faxina aqui no carro, então fica até o final do vídeo, que o vídeo hoje tá topzera das galáxias. Fala, galera que assiste o meu canal, tudo bem com vocês? Juninho aqui para mais um vídeo. Ainda estamos aqui em Caldas da Rainha. Vamos ver se a gente consegue ver um pouquinho do triatlo hoje. O triatlo topzera, né? Não deu para mostrar para vocês ontem, que a gente chegou já tava no finalzinho. É um triatlo aí que tá participando, acho que aquilo são jovens ou criança, que aquilo são miúdos mesmo, né? Que estão participando aí do triatlo. Muito legal, só que não deu tempo de mostrar aí pra vocês, beleza? A gente vai ver se consegue voltar lá e mostrar um pouquinho. É apenas 18 quilômetros ou 12 quilômetros, não sei de onde a gente tá aqui, beleza? Vamos dar uma limpada aqui agora no motorhome. Fica até o final do vídeo, hein? Então sempre junto. Se é novo, se inscreva, ativa o sininho das notificações, compartilha o vídeo com os amigos e bora pro vídeo. Bom, galera, chegamos aqui pra lavar o motorhome, ó. Como é que chama aquilo, que o Baleia Verde? Estamos aqui no Baleia Verde, galera, olha. Por que eu quero recomendar pra vocês? Fica bem aqui na entradinha, tá vendo? A autoestrada aqui, ó. A autoestrada tá chegando aqui, ó. Chegou na primeira rotunda, à primeira direita. Beleza? Tem até um Goodmart ali, ó. Olha lá, ó. Tem um Goodmart aqui. Também é só colocar no Google aí, Baleia Verde. Por que eu quero recomendar pra vocês? Eles têm lavagem aqui exclusiva para autocaravanas. Olha aí. Para lavar o motorhome. A gente já viu que tem uma escadinha para subir no cantinho aqui, ó. Então muito provavelmente vai dar pra gente lavar a parte de cima. Vai dar para esfregar ali a parte do teto do motorhome. Eu vou mostrar pra vocês aí. Tem um rapaz lavando aqui o carro dele. Não sei se ele escolheu essa bomba aqui por causa da pressão, não sei se tem mais pressão a água, mas todas estão vazias, olha. Todas estão vazias e ele veio lavar justamente aqui. Na nossa, que é pra motorhome, tá vendo, ó? Uma vanzinha, uma carrinha mais alto, tá vendo? E também pode lavar o carro, mas eu acho que essa bomba deve ter mais pressão, por isso que ele escolheu essa daí. Vamos descer aqui, galera. Vamos descer aqui pra ver como que funciona. 1 minuto 50 cêntimo. Como é que é? 1 minuto, agora não entendi, 15 segundos. Deve ser 50 cêntimo, 1 minuto e 15 segundos. 1 euro, 2 minutos e 30. 2 euros, 5 minutos e 2 segundos. É isso daí, ó. Tem aqui tudo pra você mudar, né, ó. Você vai rodando aqui a roletinha e vai mudando, lavagem com a escova. Oi, desculpa aí, galera. Acabamento, lavagem normal. Beleza, a gente tá aqui já com as nossas moedas pra poder lavar. Consegui parar aqui de buenas. Deixa eu ver a escadinha aqui que eu quero. Isso eu nunca vi, galera, é a primeira vez, cara. Deixa eu ver a escadinha. Ô, menino, que topzera das galáxias, ó. Dá pra lavar o teto aqui, ó. Dá pra lavar o teto, meu filho. Dá pra lavar o painel solar que tá sujo, ó, empoeirado. Topzera, galera. Vamos lá rochar o bambu, vamos lá. Pessoal, é aquilo que eu sempre falo aqui no canal. Eu sempre mostro a realidade aqui pra vocês, beleza? Eu não sei se é uma técnica, uma manha que eles têm aqui, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês o que acontece. Porque o pessoal que tá aqui, tem um senhor trabalhando ali, ele vê a gente lavando o carro aqui, mas não fala nada, tá? Então vou mostrar um negócio pra vocês aqui muito importante, beleza? Ó, eu já tô lavando o carro aqui, ó, já tem mais ou menos uma hora e eu já gastei mais de 10 euros aqui. Eu tô indo agora pra 12,50, vou colocar mais 50 aqui, já tô indo pra 12,50 gasto aqui. Só por um motivo, galera. Quando você vai enxaguar o carro aqui, quando você vai passar o carro por água, ele não sai com muita força aqui no jato aqui, ó. Ele não solta, então o sabão é muito bom mesmo. A escadinha aqui do lado é topzera das galáxias, galera. Adorei isso daqui, ó, pra lavar a parte de cima do carro. Super funcional, tá bom? Ajuda bastante mesmo. Se o carro for muito grande, tem um problema. Se o carro for muito grande, esse negócio aqui não estica, tá bom? Essa pistola aqui deles aqui, não sei como que chama isso, uma pistola, né? Ela não estica o braço, então você não consegue esfregar o lado de cá do carro, você tem que manobrar o carro, beleza? Eu não fiz isso porque a minha intenção também era só lavar o painel solar, eu não tô lavando o teto do carro, beleza? Mas isso daqui ajuda bastante mesmo. O que aconteceu aqui? A espuma é topzera das galáxias, sai muito sabão mesmo. Você esfrega aqui, o carro fica todo ensaboado, topzera. Só que na hora de você enxaguar o carro, tem uma manha aqui, galera. Tem uma manha, eu vou mostrar pra vocês aqui agora, ó. Vou colocar a pistola aqui, ó. Ó, vou colocar os 50 cêntimos. Botei 50 cêntimos, tá aqui. Vou colocar arranque, beleza, ó? Arranque, ó, tá funcionando. Olha a quantidade de água que sai, galera. É muito pouquinho, só que você aperta o botão aqui, ó. Aí. Tá vendo só, galera? E eu já tô aqui um tempão gastando dinheiro aqui, enxaguando o carro e nada de acabar, galera. Nada de eu conseguir enxaguar o carro. Meu Deus do céu, eu já gastei mais de 5 euros só pra enxaguar o carro e não precisava, ó. Tá vendo? O jato sai com muita força aqui, ó, mas eu não sabia. Então já vai pegando essa dica aí, ó. Dica de ouro, tá? Pra economizar dinheiro. Vou acabar de lavar aqui, galera. Vamos que vamos. Galera, 2 horas depois acabamos de lavar aqui o motorhome. Pra mim tá bom demais, precisava só de tirar umas manchinhas que tava nele. Topzera das galáxias. Ganhei aqui foi 2 problemas pra poder resolver, olha. Aqui a parte de cima começou a soltar ali essa borracha, tá vendo? Com o jato da pressão da água ali é muito forte, começou a soltar ali. Isso daí eu tenho que arrumar. E também o frigorífico parou de acender. Parece que entrou um pouquinho de água aqui desse lado, ó. Na hora que eu tava jogando o jato com muita força, o frigorífico tá só arrancando. Tá dando um estalinho, tec, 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 mas não dá chama, não arranca. Então eu vou esperar um pouquinho pra poder secar, pra ver se vai resolver. Mas o que eu queria mesmo era tirar aqui as manchinhas na frente, os mosquitinhos que tava tudo coladinho aqui, ó. Ficou top, ó. Lindíssimo. Mostrar o lado de dentro aqui, ó. Para vocês, olha aí, limpei o painel todinho aqui. Ficou lindão, ó, sem poeira agora, topzera. Hein, bebê? Ficou lindão agora? Hã? Limpamos tudo aqui, ó, louco. Regaçou na limpeza aqui no carro. Ficou top aqui na parte da casa, né? Eu limpei a parte da frente aqui, ó. Tudo painel ali e tal, limpei a parte do cima aqui também na cama, o teto. Agora nós estamos limpinho, cheirosinho. Eu comprei isso aqui, galera, ó. Não sei se eu mostrei já pra vocês aí, ó. Esse daqui é a primeira vez que a gente vai usar. Eu tenho 2. Um tá no porão. Super recomendo, né? Recomendação aí de um inscrito do canal que deixou aí pra gente nos comentários, ó. Ajudou demais. Limpei o fogão aqui já, vou mostrar aqui. Vou mostrar pra vocês o fogão, ó. Limpinho, cheirosinho. Já caiu aqui uns pedacinhos aqui de fósforo, porque a gente tava testando, porque como eu lavei, pra quem não sabe, ó, esse fogão aqui a gente lava e aqui tem um ralinho que a água desce aqui e já cai lá no depósito. Então eu esfrego com sabão e tudo, só que quando acaba, né, ele não dá fogo ali porque fica molhado. É a mesma coisa que aconteceu com o frigorífico aqui. Loqueu arrumou a cama, ó. Topzera. Quem tá ali? Olha a Gigi aí, ó. Olha a Gigi sentadinha aqui na cama. Limpamos tudo, galera. Agora nós estamos prontos para passear. Vamos que vamos. Galera, chegamos aqui agora na praia de São Martinho. Olha a chuva. Olha a chuva aqui, galera. Cê tá doido, motorista. Ainda bem que a gente não desceu do carro, hein? Meu Deus do céu. A gente veio aqui pra ver o triatlo, mas eu tô achando que não vai dar não, viu? Tô achando que não vai dar pra ver triatlo nenhum não. A Aurorita tá dormindo aqui. Ó. Falou o nome dela ali, já tá acordando. Ó, ó. Ó, acho que vai acordar. Vixe. Ela vai dormir outra vez. Ela vai dormir outra vez. Agora é esperar a chuva aqui pra ver se a gente consegue ver algum triatlo aqui, né? Aí, ó. Só chuva, galera. Só chuva. 2000 anos depois. Bom, galera, já coloquei aqui meu moletom do vlog do Juninho. Dá tchau, papai. Hã? Tchau. Topzera das galáxias. Vamos sair aqui agora. Cadê? Louquinho com o seu moletom do vlog do Juninho. Vamos sair aqui agora, galera. Vamos ver se ainda dá tempo. Trancado, vamos? Vamos ver se ainda dá tempo de ver algum triatlo aqui, mas não sei não, viu? A chuva parou. Tá chovendo outra vez? Vixe, vixe, vixe. Parece que vai chover outra vez, hein, galera? Meu Deus do céu. Vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa ali ainda. Galera, chegamos aqui agora numa gelataria. Vamos pegar aqui um gelado. Começou uma chuvona aqui, ó. Tive que usar o chapéu de praia. Chapéu de praia na chuva, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, mas... já acabou mesmo o evento, ó, não tem mais nada aqui. Só sobrou aqui parte da estrutura. Eu não sei se a chuva acabou com o evento ou se aconteceu mesmo, mas a gente não veio, né? Tava com muita chuva, por causa de aurora é complicado. Olha aí. A estrutura ainda tá montada aqui, ó. Eu acho que aqui era a partida, era um triatlo, né, que entrava aqui assim e tal, pro mar aqui, nadava e tudo. Não tem problema, não tem problema, que um dia a gente ainda vai vir, nem que seja ano que vem. Ó, a gente ainda vai vir aqui mostrar o triatlo pra vocês aí. E o finalzinho é ali, ó. A chegada era por ali, tinha um palco ali, ó, que eu mostrei ontem aí no vídeo. É tudo ali no finalzinho. Agora, ó, não tem mais nada aqui. A gente vai tomar um geladinho aqui, dar uma voltinha no centro. Vamos ver o que ainda dá pra ver por aqui. Galera, chegou nossa copada aqui, meu filho. Você tá doido, motorista? Olha só o tamanho desse gelado aqui, meu. Não, não tô exagerando não. Aqui, ó, um palmo... 2 palmos meu aqui de gelado aí. Você tá doido, mano? Qual é o tamanho de aurora de gelado aqui, ué? Meu Deus do céu. Regaça isso agora aí. Você quer, bebê? Quer um pouquinho? Tchau. Olha o que sobrou do evento. Olha aí, bebê. Olha só. Ah, louco, mas hoje nós não ia ver nada mesmo, não? É só 10. Aí, é. Hoje foi só 10h30 da manhã, galera. Oh, meu Deus, hein? Ontem que teve, olha lá, ó. Teve às 3 horas e teve também às 10h30 da manhã. Aí, ó. Vixe, acabou faz é tempo. Cadê a bebê de touca, papai? Cadê a Lolita de touca, bebê? Olha o caranguejo ali. Cadê? Tem mais ali, né? Escondeu, escondeu. Aqui, ó. Ah, eles... Cadê? Não tô vendo. Ah, tá ali, ó. Acho que eles ouvem o barulho. É. Tem mais ali na frente também, ó. Enfim, chegamos até o finalzinho aqui da concha, galera. Aqui é a entradinha do mar, olha. Na verdade, a saída, né, pro mar tá ali. E aqui forma a concha todinha. A gente veio até agora no Praia São Martinho do Porto. É isso, Loco? Hã? São Martinho do Porto. São Martinho do Porto. E nós andamos até no finalzinho aqui. Depois tem outra praia ali, Salir do Porto. É isso, Loco? Que fica ali daquele ladinho ali, ó. Depois do camping. E depois tem aquela praia ali também, que é onde tem aquela montanha de areia. Como é que chama, Loco? A duna Salir do Porto? Então tá bom. Ali é aquela duna gigante que a gente mostrou pra vocês. Muito lindo. E é isso que tem pra ver aqui. É, galera, agora o frio chegou mesmo, hein? Agora já tá dando um ventinho aqui. Geladinho. Por isso que não tem ninguém aqui na praia. Mas se o passeio for no verão, vale muito a pena vir pra essa região aqui, ó. Fazer Caldas da Rainha, Nazaré, Peniche. É topzera das galáxias. Tem aquele lugar lá, como é que chama, Loco? Que a gente não foi ainda? Em Peniche? Não, que tem tipo uma ilhazinha lá, ó. Ah, Berlengas. Berlengas. Pra ir também nas Berlengas, é um passeio de barco. A gente foi aquele dia, pra ver o preço, né? Não, é de manhã. Nós chegamos lá de manhã, mas só que já tinha se partido já o barco. Já não tinha barco. É. Só por isso que eu não fui, só por... Vou não, meu filho, eu tenho medo, não vou não. Será que sai numa praia isso aí, Loco? Ó. Vamos passar aí pra ver. Vixe, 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 vixe. Tem um túnel aqui, galera, ó. Tem um túnel aqui, a gente vai atravessar pro outro lado aqui pra ver onde é que dá, hein. Vamos lá. Ah, dá pra ir de boa, Loco. Saímos aqui do outro lado. Oxi, o mar é brabo, hein? Eita, nós. Vixe, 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 vixe. O mar brabão, hein, galera, ó. Ó. Ih! Olha, vai molhar nós aqui. É. Vixe, viaxiga. Achei que ia molhar aqui agora. Passando vergonha aqui, galera, ó. Eu vou ficar agora. Na hora que a onda vir, eu não vou sair, não, hein? Na hora que a onda vir, eu não vou sair, não. Vou não, vou não. Você vai ver. Vou ficar esperando aqui, ó. Ó, e vem a onda agora aqui, ó. Não vou sair não, hein. Não vou sair, não vou sair. Não vou sair, ó. Ó. Falei? Ah, tranquilo, senhor. Vou só esperar mais uma onda aqui, ó. Ó, agora vem a braba, hein. Agora vem a onda braba, ó. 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 Yili! Mas dá medo. Dá medo de ficar aqui, ó. Aqui lembra muito Nazaré, ó. Aquela parte ali parecendo um farol de Nazaré. Muito lindo. Aqui a gente consegue ver a parte do oceano mesmo, né? Aqui da parte da praia, ó. A gente tá do outro lado da concha. Topzera. Três horas depois. Bom, galera. Chegamos aqui novamente no Intermarché. Já voltamos aqui para Caldas da Rainha. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu comprei uma bandeira de Portugal. Ó, tá muito escuro agora, não tá dando para ver. Coloquei aqui no painel do lado de dentro. Amanhã eu vou mostrar para vocês aí, ó. Mas agora eu quero colocar uma do Brasil do lado de cá. Eu quero deixar uma aqui do Brasil desse lado e uma de Portugal daquele lado ali, ó, que eu já coloquei. Ficou topzera, amei, galera. Ficou show de bola. O motorhome limpinho, cheirosinho. Lindão, hein? Lindão, galera. Voltamos aqui pra asa. Asa não, né? Aqui é uma área de serviço aqui do Intermarché. Aí, ó. Ainda tá tudo iluminado, mas já já eles desligam aqui a luz e fica tudo escuro. Mas é isso daí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vim aqui pra fora que a Aurorita tá dormindo pra encerrar o vídeo, beleza? A gente vai continuar aqui em Caldas da Rainha. Amanhã vamos ver aí pra onde nós vamos, porque tem muita coisa pertinho aqui, né? Aos arredores de Caldas da Rainha, que pertence, inclusive, aqui a Caldas da Rainha pra gente visitar, que a gente ainda não foi, beleza? Tamo sempre junto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva, ativa o sininho das notificações, compartilha o vídeo com os amigos e te espero na próxima aventura, hein? Adeus, tchau!